Sete suspeitos foram presos após a polícia localizar uma plantação de skunk e um depósito de drogas nas cidades de Brejo do Piauí e Tamboril do Piauí. Foram apreendidos, menino, pelo amor de Deus, quase 400 quilos, avaliados em... Não acredito. 11 milhões de reais. Rapaz, não é brincadeira, não. É por isso que o tráfico de drogas tá do jeito que tá. É? E aí parece que no Brasil o crime tá compensando. Muito dinheiro, mestre. 11 milhões, cara, é muita grana. Tony Black, o Liso, traz a informação na tela do Pancadão. Ele mesmo, o endividado, na tela da Poderosa. Primeiro lugar em audiência popular. Vai, Tony Black, paga o boleto. A Polícia Civil do Piauí, juntamente com a Polícia Militar, descobriram em duas cidades do nosso estado uma das drogas mais valiosas atualmente. Skunk é o nome dela. E como nós falamos, nossas duas polícias descobriram um plantio e também um depósito. A droga foi encontrada depois de uma denúncia anônima. Os policiais foram até o local e de longe já se observava uma fumaça e também o odor da droga. E aí ficou fácil para a polícia chegar até o local indicado por populares. Sete elementos foram presos em flagrantes, exatamente acusados de serem os donos, de serem os manipuladores da droga. A mesma foi pesada e levada para a cidade de Canto do Buriti. E agora, claro, para os traficantes, um prejuízo enorme e para a sociedade, um alívio. Ela está sendo periciada nesse momento, pesada, balanças, sacos plásticos para individualização, tinha uma máquina de estufa, rádios comunicadores. Informações preliminares que a gente já conseguiu colher foi que a droga ela estaria sendo produzida aqui no Piauí, né, na cidade de Brejo, Tamboril, estaria sendo revendida na cidade de Petrolina, Pernambuco. Os sete trabalhadores são de Pernambuco, cidades vizinhas, Juazeiro. Dos sete, três já respondem processo criminal por tráfico de drogas. Imagens de Marlon Lima, Tony Black para a TV Antena 10.